Tá bom, deixa eu continuar a campanha. Tá, caralho! Meu amigo! Vamos contar isso aí já já, calma aí. Invasão do caos. O velho mundo estremece, pois Arkon, escolhido eterno, campeão do caos, chegou e com ele veio o fim dos tempos. Arkon foi trocado ao sacerdote templário de Sigmar até que ele descobriu um terrível segredo que o levou a renunciar à sua fé e pedir asilo aos deuses do caos. A serviço dele, se dedicou à destruição do mundo, derrotando todos os seus desafiantes e assumindo o poder absoluto sobre os exércitos do caos, alcançando assim o triunfo supremo. Seu coração como escolhido eterno, receptáculo dos deuses do escuro, sob o qual seus seguidores se reúnem para transformar o mundo em um reino do caos. É sob seu estandarte que os guerreiros do caos se agregam, e sua vontade maléfica é quem os guia, em um modo perverso de destruição disposta a engolir tudo a seu alcance. Ouve-se os gemidos da terra sob as grevas metálicas da Horda imensurável de Archeon, um sinal de morte que se aproxima. Haverá algum campeão do velho mundo valente o suficiente para enfrentar o Senhor do Fim dos Tempos? Vem! Vem em mim! Vem em mim! Vem em mim que eu gosto! Order Tide! New Target Acquire! Cadê? Preciso de toda a minha Order Tide aqui, velho. Patrulheiros que aguardaram toda a sua vida para fazer isso. É chegada a hora, velho. Vamos lá. Já começaram com fracasso. Muito bem, patrulheiros. Os melhores dos melhores. Aí, boa, boa. O mago ali já jogou umas armadilhas no Archeon. Mano, o gargalo que a gente pegou era tipo aqui, né? Alguém lembra exato onde que era? Ou era mais pra cá? Eu sei que pegava a guarnição da cidade, então acho que era tipo aqui, ó. Não é? Aye, I'll move. Yes, my oath is intact. My axe thirsts for war. Está dentro da hora. Eu posso até voltar mais, acho, com o Hungrin, velho. Porque a aura dele vai até ali atrás, ó. Vou ficar aqui. Porque eles não vão conseguir atacar o Hungrin, eles têm que atacar esse aqui. Porque esse exército aqui tem que segurar a linha de frente, velho. Então vamos ver, vamos ver. Porque eu lembro que a guarnição tava vindo de reforço, então tem que ser ali, velho. É agora, meus amigos. O momento que nós esperamos por toda a nossa vida, velho. Momento que levou essa campanha, velho, à reta final. Tudo que a gente se preparou, todos os exércitos que montamos, foi para este momento, velho. E agora todos os nossos exércitos foram convocados ao som da trombeta, sei lá, inventa um nome de trombeta legal aí. Todos os exércitos de Karkarin estão sendo convocados a participar desta batalha final contra o Caos e tudo que ele possa jogar em cima da gente, velho. José. A batalha contra o Rei da Tumba não é tão importante agora, velho. Mesmo porque, se bem que Libra está vivo ainda, né? Mas você já está aqui, velho. Master of Runecraft! For thy king! For To Darkane! battle! Nagashizar. For the ancestor gods! Quase level 5 o Marco aqui, hein? Pena que não tem mais morto-vivo para bater. Tira esse daqui pra eu colocar. Na verdade, deixa isso aqui, tira esse pra colocar a ordem pública. Vamos lá, todo mundo pra cima, gente. Todo mundo pra cima, precisamos de todo mundo, velho. Como dizia Rei Théoden, a trombeta do abismo de Helm irá soar mais uma vez. E vamos de montar exército, velho. Meu amigo, tá vindo tanta gente. Tanta gente, tanta gente. Tanta gente, mas tanta gente. Mas tanta gente, tanta gente. Tanta gente. Eu já falei que tá vindo tanta gente? Tanta gente. Tanta gente, mas tanta gente. Mas tanta gente. Mas tanta gente. Quem mais falta o chamado Order Tide aqui, velho? Que tá aqui por aqui. Zufbar. O Krakadgar aqui não mexe ainda? Puta, cliquei em Krakadgar aqui, velho.
E por que que o passaralho tá sozinho aqui atrás, mano? Ele é tímido? Olha lá. Todo mundo aqui embaixo, bonde reunido, pesado, passaralho ali atrás. Eu não me misturo com essa gentalha. Então tá bom, né, velho? Nossa, até eu chegar lá em cima. Até que foi rápido. É, patrulheiros, façam o melhor que vocês puderem, velho. Que a situação é tensa e dramática. Ah, que bom, Albert. Você não tá em guerra com eles. Parabéns. Bom pra você, viu? Em grade já mandei. Vocês estão em guerra com o Carlos. Ah, agora a manada do Carlos apareceu, hein? Então eles tiraram a. Eles tiraram a manada do Carlos da primeira invasão, mas na segunda ela tá vindo. Legal. É, quem mais? Eu esqueci de trazer aqui. Últimos defensores. Tá na hora de provar seu nome. Vamos ver se vocês são os últimos defensores mesmo. Quem mais? Quem mais? Quem mais? Tô muito longe. Zulfbar. Reis fronteiriços. Na real, você tem que ficar embaixo porque vem aquela facção de Norsk aqui embaixo. Então não posso mandar você vir pra cá. Anões, já mandei. Império, já mandei. Bretônia. Bretônia, tem uma coisa muito mais importante que o Malekito aqui, velho. A batalha do fim dos tempos, meus amigos. Só vem. Acho que é isso. Trouxe todos os nossos aliados que eu posso chamar. E é isso aí, velho. Vamos ver quanto tempo a gente segura essa represa do caos aí. Agora sim a campanha deu uma animada, velho. Você, meu querido. Quantos exércitos do caos tem? Pior que eu nem contei, hein, bicho. Mas eles têm, sim. Quantos exércitos do caos tem? Sim. É. É isso aí. O cachorro tá doido, pera aí. Pronto. Isso sim é o fim dos tempos. Isso sim, velho. Isso é o fim dos tempos, cara. Isso eu posso falar assim, pô, realmente a invasão do caos foi uma ameaça, velho. Uma ameaça que consegue fazer frente à Order Tide, velho. Só um exército desse tamanho pra fazer um desafio pra essa galera aqui, velho. Tem como, velho. Imagina vir três exércitos do caos, o Arkion, o Kolek e o Sigvald. Eu falei, cheguei pessoal, tudo bem? Aí tem 50 do Império, de braço cruzado esperando. Tá, quando chegar a vez deles eu vou desacelerar pra gente ver quem que vai ser os primeiros a testar a nossa linha de frente. Vamos lá! É hora, meus amigos! É hora! Caralho, apareceu o Tendagaronde, velho! Caralho, velho, isso é novo! Isso é novo, fudeu, maluco. Nossa, velho, Malekith, ajuda a gente! Nossa, velho, eu tenho um exército lá em cima, hein? Aí eu achei da hora, velho. Kolek é o primeiro, hein? Kolek falou assim: deixa comigo. Mas ele não alcança ainda, então não esquece. Próximo turno eles vêm aí, velho. O Zatan voltou aí, né? Os anões do caos. Ah, eu fico feliz que eles tiraram as facções menores do caos lá, que era uma bosta, porque eles spawnavam no meio do mar. E eles colocaram as invasões do caos de Nagaronde no topo de Nagaronde, que é onde ficaria os desertos do caos, né? Porque é toda essa região norte do universo Warhammer, é deserto do caos. Isso é a invasão. A invasão do Arcanum no lendário. Será que vem na Lustre também? Acho que não faz sentido vir na Lustre, né? Tem que vir do norte mesmo. Não é à toa que fala, presságios terríveis vindo do norte. Aí aparece o exército do sul, você fica tipo, que porra é essa, velho? Tá, eles não vão atacar a gente nesse turno, então a gente acelera, velho. Nesse turno tá de boa. Que isso, Zon? Confia, velho. Oxi. Cara, você acha que a gente vai perder pra um exército do caos aqui, velho? Só tem 57 exércitos aqui, você acha que a gente vai perder pra isso?
Dá nem pra contar, ó, tanto de nome aí, velho. Parece a fila do Brás aqui em São Paulo no Natal, velho. Essa aglomeração de pessoas aqui. Sim, para tirar as facções menores, agora só vem tudo nessa principal, velho. Não existe mais aquelas facções do Vortex na invasão. A de Norsk, que aparece ali nas Badlands, continua aparecendo, mas as menores foram de base, aparentemente. Vamos ver de novo, né? Ó, tá chegando no final aqui, ó. Bjornlin é a próxima. Manada do Caos não apareceu na primeira invasão, mas tá aparecendo nessa. E apareceu os herdeiros de Norsk deles também, velho. Ô, louco, bicho. Vou ter que montar um exército lá. Aí, ó. Então, além dessa facção aparecer agora nas Badlands, ela aparece em Norsk. Vamos saber disso. Bom saber. Três exércitos em Norsk. Belê. Nossa, eu vou ter tanto rancor de uma vez só com tanto. Tá vindo aí a Order Tide, velho. Não, faz sentido vir Norsk. Não tô reclamando, não, tô. Eu acho legal. Eu acho que tem sentido eles aparecerem nas Badlands do nada. Tá, eu preciso trazer aquele meu carinha de volta aqui pra Norsk, velho. Essa briga aqui em cima não é pra gente. Lord of Clan Morgrim. Lord of Clan Morgrim. Vou subir. For the wisdom of Valeria. E aí, será que eu conto quantos tem, velho? Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Deve ter 30, acho que eu pulei algum. Deve ter 30. Mano, com certeza esses caras têm batalha relâmpago, velho. Essa que é a parada, que eu tô mais com medo. Com certeza eles têm batalha relâmpago, velho. Os senhores lendários aqui. O que vai estragar nossa defesa épica aqui no front, mas. As patrulheiras, infelizmente, tá difícil aqui, velho. Tá, isso aqui deu certo. Já atacou esse? Não. Ué, qual que foi pra atacar? Esse? Ah, é, machucou considerável. Tá, só ter certeza onde estão todos os meus exércitos aqui. Pois ele tá voltando pelo mar. É isso, e eu tô montando outro exército aqui em Karakadrim. Porque a gente vai precisar com certeza. Mas ainda não tem slot pra recrutar mais nada, então esquece. Eu tô com 100 negocinhos de item. É, não vai dar pra fazer caneca pra você, meu amigo. Só se eu reciclar alguns itens. Eu peguei alguns, né? Lembra da Discordia. Não vai servir pra muita coisa que a gente tem aqui. 180 por pouco. Pensa aí, 30 e mais uns 12 do Malekith. Tá, mas os 12 do Malekith foda-se pra gente, tá ligado? Ah, o BO é esses 30 aqui, velho. Tá, vamos lá. Que Valaia nos proteja. Assim, vocês vão matar muito exército, tá? Não, acho que vocês vão matar os 30, mas vocês vão matar muito exército se não pegar a Batalha Relâmpago ali.
for the wisdom of Valea. Vamos acelerar até chegar a vez do caos, que esse é o único que importa agora pra ver. Agora dá gosto de enfrentar essa invasão, velho. Vai sobrar pra você, mas não tem problema. O objetivo da campanha era enfrentar o caos, né, velho? Então, estamos aí. Cadê o Grimnir saindo do portal full putaça agora e batendo uns 6 exércitos de uma vez só ali, velho? Sozinho. Cara, que Zorn foi confederada. Só espero que você venha aqui me ajudar, meu caro Karazakarak. Preciso do Rei dos Anões aqui, velho. E tá chegando. Tá chegando. Foi. Não, ele não tava perto colado na água, velho. Se ficar muito colado na água, não pega a hora da cidade. Ó, mesma coisa, viu? Sigmund, o Kagan. E a outra galera aí, vamos ver. Tá com o mesmo cara. Por favor, velho. Por favor, jogo. Aê! Tá louco, olha agora, time! Vamos lá. Assim, meu PC vai explodir nessa batalha, tá, gente? Só pra não falar assim, pô, ô Zen, que seu PC não roda a batalha. Óbvio que não vai rodar, velho. Você tá maluco que um PC... meu PC roda isso aqui, velho. Vou deixar 3 quebra-ferro na linha de frente. Pra começar, o resto vai ficar aqui de... de apoio moral atrás. Tá, aí vocês que aqui. Vocês todos juntos. Espera aqui. Tá. Canhão fica aqui. Canhão fica aqui. Bateria de salvas. Pode ficar aqui mesmo, vocês conseguem tirar por cima. Canhão lança-chamas, pode ficar mais aqui na lateral, que seu alcance é um pouquinho menor que a deles, velho. Fica aqui na lateral, aqui, ó. Tacando fogo nessa galera aí, que o fogo é o melhor remédio, né, pra matar essas crias do caos aí. Agora, nosso canhão de runas fica aqui. O Ifrit vai ficar mais ou menos perto da artilharia pra bufar a... os tiros dela. E o Alcaid na linha de frente aqui. Basicamente é isso, vamos lá. Primeiro fechar o gargalo, né? Então vem até aqui, mais ou menos. Vocês vêm até aqui. Posso até aproximar um pouco o canhão aqui. Tá, vamos lá pegar os canhões. Cada... vou mandar uma separada aqui nos canhões pra gente matar eles mais rápido. Canhões, sem modo guarda, por favor. É, um tiro do canhão machucou um pouco. Aqui já foi. Tá, canhão de salvas, vem pra cá. Um green, linha de frente. Vamos acelerar a recarga dos projéteis aqui.
the vengeance begin! Attack the Earth! Se quiser brigar, vai ter que vir aqui no corpo a corpo, meu amigo. Canhão não vai funcionar, não. A nossa taverna, infelizmente, ela não se movimenta, né? Como vocês devem imaginar. E, infelizmente, ela não tem a bagaça de invocar... invocar os matadores. Tá, não atira automático, vamos esperar aparecer o outro canhão do caos aí, que eu não sei onde ele tá. Não tem caveira flamejante nessa batalha não, gente. O Archeon não tá aqui. Tem uns caras do caos aqui, dos anões do caos. Talvez eles tenham essa magia. Talvez. Não tem. Bola de fogo e parasita. Eles não estão level alto nem o paras magia, aparentemente. Enquanto não estou vendo ninguém com coragem para chegar aqui na linha de frente, a gente só tá matando aqui e ali, velho. Chega aí, mano. Agora sim começou. Vocês aqui atrás, por enquanto, dá uma segurada nos explosivos, deixa a linha de frente só atirar, senão vocês vão matar todos nós. Como é bom, vou trazer o Hungry de volta pra batalha. Tá, deixa eu jogar uma armadura aqui pra galera. Meus heróis matadores, fica aqui no entre os quebra-ferros. Já foi um general aqui, hein. Será que eu consigo usar a esquerda taverna lá de longe? Oh, eu consigo. É só isso, meus caros caos? Nem tocaram na minha lente de frente direito. Eu acho que eu vou acabar batendo todos os exércitos se vocês ficarem com essa frescura aí. Eu só vou me dar o trabalho de mandar meus matadores pra batalha se vocês trouxerem pelo menos alguém na linha de frente, né, velho? Se não vier ninguém na linha de frente. Como diria Rei Théoden. Ih, ó, Krakadrak vindo aí, putaço. Os anões de Krakadrak se juntam à batalha. Como diria Rei Théoden para Saruman. É isso, Saruman. Isso é tudo que você pode conjurar. Ah, tá vindo mais gente, beleza. Hungry, vem pegar esse mago aqui. Nothing can stop us.
Poxa, eles podem trazer todos, bicho, mas eles só vão poder ter colocar 40 no campo de batalha. É, mesmo não apanhando muito aqui na linha de frente, machucou um pouquinho dos quebra-ferros, velho. Não matou muitas entidades, mas... Krakadrak tá indo aí, putaço pra cima, velho. Hungry tá liderando a investida. Quer dizer, Hungry tá lá atrás, Hungry. Vai lá, deixa o cara de runas aqui, velho. Vamos dar uns matadores, vai. Traz dois matadores aqui. Algum canhão do caos aí, meus amiguinhos? Deixa eu ficar aqui na linha que vocês estão vindo pra ver se vem algum canhão. Tá vindo um gigante ali. Deixa eu usar a taverna pra curar os quebra-fezes que se machucaram. E aí, o canhão dos infernos aqui? Ou era isso que vocês tinham? Aparentemente era isso, então... Pode voltar a atirar aí, meus caros girocópteros. Tá vindo um gigante aí, Hungry. Nossa, o canhão derrubou o gigante. Hungry, você quer seu, vem cá. Opa, caiu. Oh! Larga o anão. Larga o anão. Eles arremessam machado, né, velho? Esses aqui são os matadores de dragão, gente. Os caras de máscara aqui, ó. Vocês não tinham visto isso aqui, hein? Opa! Alguém voltou. Olha lá. Apareceu o canhão. Tá vindo mais gente. Como é que você vai pilotar um canhão se não existe quem pilotar? Mais um, mais um. Ah, tinha que matar, mano. O cara atravessou a árvore. Eu também atravessei a árvore. E agora, boost velocidade. Boost velocidade matou. Boost velocidade matou. No pezinho, no pezinho. Olha o pé aqui do pezinho. Ah, Hungry. Vai. No pezinho dele. Acerta ele. Tem. Chegou outro canhão lá, né? A Krakadrak infelizmente foi afobada, né, velho? Tá aqui defendendo de boa esse jogaram lá. É que a primeira invasão a gente não tava preparado, Ifrit. Por isso que foi mais difícil. É isso que mudou.
Yes! Range far, range fast! Move on! Understood, Lord! Nothing can stop us! Cattle can, cattle kit, ha! I strike out! Honor! Move! Vengeance! Então foi, não foi, né? I am the Slayer King! The clans unite! Alright! I! Slayer King! Attack the Earth! Tá, só sobrou um cara sem canhão, então pode vir pra cá. As artilharias estão sem munição, já acabou de todas. Opa! Cheiro de Mass Riot. Ah lá, quantos tinha aqui? 4.500. A guarnição morreu, velho. De cracadrac, né? Os caras foram afobados ao invés de ficar de boa. Eu não compensa ir lá ajudar eles, que eu vou machucar à toa. Dano de arma do Ungrim pouco ignorante aí, de 1100. Quer dizer, 1200, falta ativar uma skill. Isso que ele não tá com o golpe mortal, senão ia pra 1800, né? Com os 3 buffs. Tentar matar os gigantes do caos aqui, pelo menos os que eu tô vendo. Ah, tem umas crias do caos aqui ainda, né? Rapidinho, rapidinho. Vai mais perto ali do gigante. Uma foi. Aí, pode voltar a atirar no gigante agora. Será um longo turno, tá, gente? Já aviso, será um longo turno de defesas consecutivas aqui. Mas aí faz parte. Mas depois que a gente bater nesse exército aqui, mago, aqueles do Malekith lá não é problema não, velho. E o Império tá cheio de full stack lá, Bretonnia também. Realmente não é problema nosso, velho, por enquanto. Vocês alcançam esse gigante aqui, gente? Queria matar esse gigante. Você vai ter que ser. É, todo mundo me lê aqui agora. Vou acelerar enquanto a gente persegue esse gigante aqui. Vê se dá. Ungrim matou quanto? 68. Ah, tinha que ser 69, Ungrim. E. Nossa! Olha! Ah, eu adoro. Por isso que eu nunca. Por isso que eu marco no jogo a opção de nunca esconder os corpos. Porque é isso que eu gosto de ver, velho. É isso que eu gosto de ver. Depois da batalha. É isso que é a parada legal, velho. Ai, mano. Nem vou fazer minhas matérias porque quero muito ver isso. Ah, não. Galera, a live só continua quando os um terminar as matérias dele. É isso. Acabei de avisar aqui, tá? A live só continua quando os um terminar as matérias dele. Já tô avisando aqui. Vão cobrar ele aí porque eu não quero fazer ninguém repetir dinheiro, velho.
parada é real, velho. Você achou o animal exótico? Que animal exótico? Alcançamos o gigante, mas ele tá muito perto da linha. E a galera tá acompanhando ele até a linha. Tá batendo menos do que tá... Gente, bate no gigante? É, esquece, né? Tá, vamos... Calma, muita calma, que tá tendo travada. Não sobreviveu muita gente, né? Vamos executar. Foi um level. Manda mais, manda mais, manda mais, manda mais, manda mais. Próximo. Próximo. Opa, agora veio o bicho grande. Kolek, Egarl, Carniçador, Vigo. Ok, quem tá aqui? Mesmo mapa, né? Tem que ser o mesmo mapa, não pode me enganar, jogo. Ah, moleque, moleque. Ai, top 10 campanhas que eu já fiz no meu canal, velho, com certeza. Vamos lá. Voltei, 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 voltei. Ok. Mano, acho que eu vou fazer o seguinte, ao invés de colocar... Se bem que o que tinha regeneração foi o que apanhou mais, né? Análise. Eu vou colocar os mesmos três quebra-festas na minha frente. Aí o resto aqui... Vocês ficam aqui, sem atirar automático, senão vocês vão explodir a gente. Porque esse teste já foi feito e foi isso que aconteceu. Os canhões aqui nas laterais, que é nossa chamas no maior extremo. Pode até ficar um pouquinho mais pra frente, né? Porque a gente viu que tem que ir mais pra frente depois. Aí. Um canhão. Ué, ué, ué. Tá errada essa formação aqui, velho. Arrumei de um jeito e tá do outro. Ué. Tá, fuck. Vocês ficam aqui na frente, né? A única pessoa que vai conseguir derrubar o Kolek que tá no exército do reforço, então a gente vai ter que dar uma aguardada. Porque com a galera que tá aqui não derruba ele não, velho. Tá todo mundo sem modo guarda. Vou marcar vocês aqui pra saber como é que tá a munição. Alcaide aqui na frente, começa, pausa, vem até... Tô usando esse gelo aqui de referência, velho, essa pedra aqui. Vem aqui... Corre pra cá, Umbrin. Aí vocês, vamos lá pegar os canhões, né? Padrão. Antes que dê bosta. Pode esse estilo de canhão aí, toda vez que começa. Nothing can stop us!
Yes, Lord! Charge! Blow through! Gyro bomber! Vamos ver aqui vocês. Tá escanhando que já era. Vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá. Já era. Canhão evaporou. Se alguém ver mais um canhão aí, por favor, alertar a patrulha de girocópteros aqui. Queremos ao local imediatamente. Canhão acerta alguns dragões, né? Quanto mais monstros derrubar pra mim aqui, melhor pra gente. A infantaria derrete, velho. Não faça isso. Não faça isso. Se você não tem alcance, meu amigo, não é pra você perseguir ninguém. Canhão lança chama, acho que por enquanto vocês têm que ficar de boa, velho. Não gasta munição com essa galera não, velho. É os monstros que tá na frente. Tá, pode tirar agora, vai. Preciso de uns matadores aqui na frente, velho. Passaram das duas linhas de frente de quebra-fel praticamente, com tanto monstro que eles têm aqui, velho. Um green. Nossa, o Cola que virou pastel, velho. Quebra-fé segura tudo de monstro não, mano. Por isso que eu tô chovendo matador lá em cima deles. Rapaz, esse foi o punk, velho. Muito monstro pros quebra-fel segurar, velho. Esse foi punk.
Van Horn! Gyrocopter! Move now! Move now! É você que tem bomba, né? Blaze fast! Por enquanto, tranquilo. Até agora não tô vendo mais nenhum canhão dos infernos. Defesa épica, pena que não vai se curar por muito mais. Que isso, olha lá o cara desafiando a gente, velho. Ao vivaço. O cara tá desafiando a gente, velho. Pode isso, produção. Comigo, gente, isso aqui foi, se tiver mais 4 aqui, foram 8 ao todo já. Curando que eu consigo aqui dos caras, ainda tem uma cura pra usar enquanto a gente persegue depois. Opa! Opa! Por que deu vitória? Você tem um canhão dos infernos aqui ainda, ele é inabalável. Taverna, de frente pro seu futuro. Que isso, velho? Tinha que ser tipo na cara do inferno o nome da taverna. Ainda tem um canhão meu que não veio porque eu invoquei os patrulhos de bug aqui antes. O canhão do inferno tá atirando sem estar aqui, tipo, tá ligado? Ele não existe, ele tá correndo. Enfim, é um negócio estranho. Não alcança ninguém, mano. Eu não sei porque que essa galera tá vindo aqui por trás, sendo que eu mandei eles atacar lá na frente. Eles estão meio doidos, meio alterados. Aqui só dá regeneração. Ah, não, a regeneração é que vocês já tinham. Tá, esperar mais 30 segundos pra soltar outra cura aí. Outro! Todo mundo atira e vai mais rápido.
Nossa, queria do caos aqui também na linha de frente, what the fuck, mano. Ainda bem que tinha matador aqui, né, esperando. Cria do caos aqui, tacando terror. Ó, o friendly fire, velho. Tá, volta aqui vocês. E esse cavaleiro aqui? Gente, a batalha já acabou, tá? O que que tá acontecendo, mano? Alguém avisa a galera que a batalha acabou já do outro lado, lá pra eles? Ele não tava em modo guarda, que chegou por último. Aê. Pô, calma aí, eu nem consegui apreciar aqui o campo de batalha, velho. O Cooler que tá aqui estirado no chão. E... nossa, aqui foi literalmente um caos, velho. É muito monstro investir no exército do Cooler aqui. Mais uma batalha vencida aí. Podia ter um negócio de reposição aqui, né? Manda mais! O exército do Ungrin tá suave ainda, só os heróis estão apanhando pra caramba aqui. Tá, agora veio quem? Garolus Metal Mortal. Parece um... sei lá, velho. O Embrasado e o Inquebrável, dos Anões do Caos também. Ok, ok. Agora eles atacaram o meu exército direto, né? A guarnição de Krakadagar que não existe mais. Agora somos só nós, meus amigos. Tô ligado, mago. Aí é três exércitos, né, mano? Deixar os quebra-festas tão machucados na linha de frente agora. Então eu vou deixar eles aqui atrás. Colocar esses três aqui. Ainda tenho dois quebra-festas de step aqui atrás, velho. Pra utilizar. Tá, esse exército é isso. Vocês três fecha aqui. O Ifrit tinha que estar aqui. Al-Qaeda vem aqui. E é isso. Canhão dos Infernos, tô vendo um ali, vamos lá. O problema é esse tiro do Canhão dos Infernos no começo, velho. Chato pra baralho. Que mesmo o artilheiro não alcança lá. O alcance dele é 420. Vai 330. Será que cura alguma coisa aqui se eu usar? Não, porque é só que eles perderam a batalha também. É igual as magias de cura normal. Já era, tem um cara em montaria voadora aqui, que pode ser um problema, que é o embrasado, né? Vamos lá procurar o outro canhão deles. Deixar os matadores junto aqui até. Relentless! Plow through!
Não tô vendo nenhum canhão no caos por enquanto. Tá. Quem que solta essa magia, velho? A porra da magia tá me seguindo, velho. Quebrou o jogo aí. Tá, pelo menos a magia não ficou infinitamente igual a outra vez lá. Pera. Friendly Fire aqui tu vai comer solto. Tira aqui. Que o cara se jogou no meio das tropas aqui, não dá. Um monte de gente aglomera lá no fundo aqui, ó. Pode tirar aqui, pode tirar aqui. Deixa eu fazer um grupo pra todo mundo pra vocês caírem em modo guarda. Aí, agora tá. Tá controlada a crise. Um Grim, vem aqui ajudar com esse cara aqui. Era, virou pra ter o cara aqui também. E aí, um canhão dos infernos? Pode gastar munição aí, porque talvez tenha mais um, velho. Opa, friendly fire. Calma, velho, segura a emoção aí, canhão. Eu sei que vocês estão empolgados, que vocês podem tirar em qualquer lugar, mas também não é bagunça, né, velho? Calma lá, velho. Tem que coordenar os tiros aqui. Ifrit, bufa a galera aí. Tá, volta vocês aqui, que se vocês não perder 50% da vida, vocês não vão perder nenhuma entidade. Então, vale a pena. Vou ajudar aqui, matadores. Eu acho que dá de boa mesmo de canhão nessa batalha. Quantos levels será que a gente ganha depois de todas essas batalhas, velho? Pros heróis que estão lutando. Tá vindo exército daqui, pode ser que venha com um negócio dali, então, um canhão. Matamos mais um senhor, nem sabia que tinha um senhor aqui, mas tá morto. Eu adoro esses matadores de máscara, eu acho muito estiloso. Sete níveis. Essa cavalaria vindo aí, mas por enquanto vamos sair matando com os caras aqui, velho. Tá, você sai do grupo. Admin te expulsou do grupo das artilharias. Tá vindo mais uma espantaria aí, é bom não deixar você sozinho e brigar com todos pra não perder vida de graça, né?
É realmente mais nenhum carro dos infernos, velho. Então eu vou ser obrigado a derrubar um gigante. Vem você aqui comigo rapidinho, você que tem bastante bombas. Nossa, esses aqui perderam muita vida, velho. Enquanto brigavam, acho, com os generais aí. Ué. Tô tentando pegar a artilharia, menino? Tá, todo mundo correu. Falou, te dá um. Esse machado com os dentinhos aqui, velho. Muito top aí, velho. Tá louco, essa velha é muito bonita, velho. Tá, para de atirar para evitar fogo amigo agora. Pô, desapareceu um canhão de cada lado. Esquece a perseguição. Nossa, um cara aqui perdeu muita vida, velho. Como? Nossa, ainda tá com bastante vida, velho. Volta aqui. Como é que estamos aqui, girocópteros? Vai demorar um bocadinho. Um grito tá derrubando aqui a última cria do caos. Beleza, foi. Resto volta. É, achei teu. Por que vocês estão morrendo de infarto, velho? Que porra é essa? Essa parceira Blazing Body, tem alguém tirando vida dos caras aqui, velho. What? É por isso que o cara perdeu vida pra caralho, velho. Que porra é essa? Vou adivinhar, velho. O cara morto tá tirando vida da gente. Esse corno aqui, será? Olha, mano, perdeu uma vida. Nossa, que porra que tá acontecendo, velho? Ah, beleza, né, velho? Muito bacana. A taverna não cura em área, não, velho. Show us the target, Lord. Oxi! Nossa, perdi uma vida dos caras aqui, só pode esse negócio aí, velho.
Tô achando que tem aqui, eu tenho um monte de matador perdido e perdeu vida, velho. Do nada. Olha aí, só falta matar o último carinha aí. Que foi isso, velho? O cara é um manapalme vivo, velho?